Fala aí, galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Foligno e vamos para mais um vídeo deste canal. Seguindo aqui com a vida de Birubiru, uma coisa que eu tenho que falar para vocês. Nesse momento você deve estar achando minha voz extremamente estranha. Tem dois motivos para isso. Um, porque eu tossi a noite toda. E dois, é que eu acabei de acordar. Então, provavelmente é por isso que você está ouvindo a minha voz desta forma, ok? E hoje, gente, no Birubiru, a gente vai estar fazendo algo bem legal mesmo, tá? Imagino que vocês vão gostar muito. Que é o quê? O que acontece? Eu preciso de algumas coisas do sorteio aqui, tá? Aqui do sorteio, algumas coisas aqui para mim são extremamente interessantes. Então, por isso que nós vamos estar rodando a roleta aqui algumas vezes, tá? E quando eu digo algumas vezes, eu digo exatamente 10 vezes. 10 vezes, isso mesmo, 10 vezes. Então, vou comprar aqui, ó, vezes 10 e vamos lá torcer para a gente pegar algo bem legal, tá? Vamos lá. Vou rodar aqui uma vez. Lembrando aqui que eu queria até fazer essa fusão aqui dessa Pandora nessa aqui, mas aí vai depender muito. Opa, alma unida, que delícia! Alma unida. Vai depender muito se eu pegar outra Pandora, tá? Se eu pegar outra Pandora, eu faço a fusão dessa aqui com esta aqui, ok? Nossa, que legal. Até agora a gente só pegou de dois, a gente pegou um item bom. No caso, um item que realmente nos sirva. Nossa, que legal. De três apenas para um. Uma para três, no caso, né? Até agora. Nossa, eu tô bem resfriado. Olha. Superior. É que é bom que dá para fazer uma grana, tá? Só, por exemplo, só nesse clique aqui veio 100D. Cada pack desse aqui é 25D. Eu acho que eu meio que passei da fase da tosse em termos, né? Olha, esse aqui é bom. E entrei na fase do catarro. E tá realmente complicado. Opa, aí sim, gafanhoto. Que delicinha. Isso é muito bom pra gente. A gente tá precisando fazer runa mesmo. Mas, de novo, de novo. Que delícia, de novo, papai. Vem de mim, vem em mim. Que delícia. Pegar outra agora aqui vai ficar top. Nossa, que bosta. Mais duas rodadinhas só. A gente não pegou da Pandora. Então, provavelmente não haverá fusão de Pandora. Ah, mano, megafone, eu já tô com uma porrada nessa bosta. E, não é, e é pior que é vinculado, não tem nem como dar pra ninguém. Ó, estrelinha. Bom, gente, a gente teve um bom aproveitamento aqui, tá? A gente pegou 20 runa divina. Isso é bom para Dedéu. Dedéu. E o que que vamos fazer aqui com essa alma unida? Ah, vamos lá na constelação. Vamos upar isso aqui. Constelação, fecha isso aqui. Bota isto para cá. Teto de Deus, cadê você? Opa, nem aqui não, Gabriel. É a ti. Isto, teto de Deus. Dedo de Deus. Vamos lá. Não tem que dar um clique aqui, não. Sai direto. Enquanto a gente clica aqui, eu vou passando algumas informações para vocês. Que de repente vocês não saibam. Bom, gente, a gente tá com dois sorteios ativos, tá? Um deles, assim que a gente chegar a 500 inscritos, eu vou estar sorteando uma conta de 3k de ataque, um guarda de 3k de ataque, um guarda de 3k de ataque na junção do S1, ok? Então, se vocês querem ganhar esse guarda, se inscrevam no canal. A gente chegando a 500 inscritos, a gente vai estar sorteando um guarda de 3kk de ataque.
Outra coisa que eu quero falar pra vocês, o outro sorteio é na nossa página do Facebook. O link tá aqui na descrição, aqui embaixo. E você tem chance de ganhar assim que chegar a página chegar a 100 likes, a 100 seguidores, tá? A gente vai estar sorteando 100D que vai do S1 até o S100. Então, se vocês tiverem interesse de ganhar, deem likes, likes na página do Facebook do canal Gabriel Foligno Oficial, ok? Suave na nave, serelepe pimpona, então show de bola, tá? Além disso, também tenho que informar para vocês que a gente é um parceiro Asa de Cristal 2. Isso significa que todas as segundas-feiras tem live ao meio-dia e essa live é valendo 100K de cash dividido para 5 pessoas. Então, cada ganhador terá a chance de ganhar 20K de cash. Então, se vocês querem ganhar esses 20K de cash, participem da live às segundas-feiras, ok? E você que ainda não está em dúvida, triste, cabisbaixo, vendo todo esse up e tá doido para jogar, vem pro Asa 2. Vem jogar, volta a jogar Asa 2. Se você joga Asa 1, vem jogar Asa 2. Asa 2 está fenomenal, com vários eventos semanais, vários eventos para você ficar muito forte com pouquíssima grana, ok? Então vem jogar que é sucesso, tem uma rapaziada muito maneira e a gente vem se divertindo bastante, ok? Imagino que chegamos aqui ao fim, porque já pegamos dois sóizinhos. A gente só tinha 1.000. E 1.000 dá mais ou menos isso aí. E a gente tá upando, o peixe, no better que deixam. Vai achando que nós tá de Bob. Pessoal, eu quero que vocês me digam aqui nos vídeos se vocês querem que a gente coloque uma musiquinha de fundo. Assim evita que eu fale tanto, tá? E assim me ajuda, eu ajudo vocês, todo mundo se ajuda e todo mundo fica feliz. Show de bola? Então comentem o que vocês estão achando dos vídeos, tá? Vocês estão curtindo os vídeos do canal. Pronto, acabou, acabou, acabou. Vamos equipar aqui. Vamos ver como ficamos. Olha, rapaz, 16K limpo. Vai achando que nós tá de bobs. Não tá de bobs não, rapaz. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Não se esqueçam de dar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu. Fui.